Olá pessoal, boa tarde a todo mundo, né pai? É, boa tarde pra todo mundo aí. Espero que vocês estejam tudo bem aí, né? Então, tô vendo aqui é o dia da fogueira de São Pedro, que já comecei lá cedo, né? Foi. Aí, A segunda parte do vídeo já, né? é a continuação de outro vídeo agora, que foi em casa do Freio demais. É. Agora é hora de passar fogo da fogueira, agora não sei como. É. São Pedro tá colaborando com nós já hoje, tá? Olha que amanheceu, não foi? É. Vai dar uma estiadinha, É. pra depois nós enfrentar, né? Uhum. Olha como tá agora, tá? Bem na hora de estar fogo na fogueira mesmo. Choveu que encerrou mesmo, não foi? Olha, torrada aí no pé da fogueira. Não é ali? Bem na hora, não foi, gente? Não foi, mãe? Boa tarde, Sim, Maria. Tem um coitado dos que tia, pode bem na hora de botar o fogo, não foi? Mas tia já. Tia, é. Ela dá assim uma chuvinha e depois volta, né? É. Tem que estiar, vou começar a ficar fogo. É isso mesmo, pessoal, né? Juntar ali, depois fazer uma churrasqueira aqui de novo. É. Uhum. Porque gastar agora. Vai ficar rendido pra nós. É isso, pessoal. Chuva, né mãe? Parece chuva, Vitor. Eu tinha no dia de São aqui, né? Aí vem, o São João tava assim, né? Tava, mas era mais fraco, mas era mais pouco, é. Tava estiado, mas era É, hoje tá. É. Tá São mais... Pedro que é a fogueira dele assim, né? É. Bom, pessoal, o pai vai ver se acende a fogueira agora, né? Vai dar. Graças a Deus teve um estiadinho agora. Foi, encheu um pouquinho só, mas continua chovendo. Agora é a hora. Né? É. Botando o fogo agora. Aí pronto. Ela já vai incendiando aí. Eu vou ver se pode vir velho, sabe? Sei. Aí eu vou incendiar. Vai botar assim, fogo. Olha, vem. O botão é muito pouco, sabe? Uhum. Essa lenha eu vou botar casinha aqui, tá? Ela já vai. Pronto, tá ali acendendo, ver se pega agora. Ela já vai, tá vendo? Graças a Deus que deu uma estiadinha pra cá. Foi, encheu um pouquinho. Se a gente tava distante, não era Era. ficar, não, pô. Tirar essa lama aqui, ela vai queimar, não vai? Bom, pessoal, para o telefone é quando pegar direito, nós mostra a vocês. Pronto, pessoal, aqui ó. Fogueira já pegou, já não foi, pai? Pô, vida, aqui já pegou boa, tá vendo? É. Agora essa parte de lenha aqui no meio aqui é toda seca, É. né? Uhum. Aí chegar no meio com esse morro grosso aqui, ó. Deixa eu lá o vídeo. Aqui essa camada toda seca no meio dela, aí ela incendiou alguma coisa agora. Foi, viu? Graças a Deus deu uma estiadinha agora, né? É. Agora vai a pedra agora. Vai, pessoal. Tá perto da anoitecer já, né, mãe? Ah, já tava quase anoitecendo, né? É. Vai pegar voo já, Herói. É? Vai. Hoje vai pegar voo. O meio dela é todo seco. É. Pegou já. É. Agora vai só esquentando, vai só incendiando agora, né? É. Olha essa luz aí. Deixa o bolé pra cozinhar um panela de feijão, tá vendo? Foi. Pronto, acendeu a luz aqui, pessoal, agora. Lavar essas coisas. Melhor de ver agora. Fogueira de São Pedro aqui, pessoal. A última fogueira do ano. Só o ano que vem agora. Agora só esperar incendiar, agora que é uma brasa e passa uma garrinha, né? É, isso mesmo. Vai demorar um pouquinho aí. É, demorar um pouquinho pra ainda. Vai incendiar agora, né? É. Pronto, pessoal, aqui ó, continuando aqui com o vídeo. A fogueira já pegou bastante aqui, ó. Como é que ela já tá. E agora aqui tá a canjica, né? É. Aqui tem a canjica. Canjica, né? Fico assando aqui nisso. Negociazinha toscando aqui, né? É, pessoal, agora vai começar aqui a assar, pessoal. Tá
Cadê uma cadeira? Traz outra noite pra nós terminar aqui. É, a gente decidiu, pessoal, provar aqui fora mesmo, foi, mãe? Foi, aí já tá as coisas aqui, né? As carnes, aí vamos botar aqui e vamos provar aqui, É, né? pra ficar pertinho da fogueira aqui, né, mãe? Pra ficar pertinho da fogueira, pessoal, que é bem bom, né? Já tá aí. Vai pra tu sentar aí? Já era. Eu pensei que era pra botar em cima do outro, não é? O outro pra tu pega. Aí. Pronto, né? Eita, faca, faz tua faca, olha. Ó, deixando aí, vai ser devagarzinho, né? É. Não, prova aí. Não, trazer a faca. É? Tô esperando mãe trazer a faca. Aqui é bom até que perto da fogueira no quentinho, né? É, que aqui é bem quentinho, sabe? É, Lá dentro tá frio. ficou bom aqui, pessoal, né? Sim, então já vai partir agora, né? Olha aí, ó. Olha aí, como ficou. Aquela que saiu os pedacinhos, sabe? É, Aquela que é nem bolo. Vocês pai aprovou na canjica. Vixe! Olha aí lá. Experimenta. aproveita. E aí, não tá bom. E aí, o que é que achou do cozinheiro aqui? Bom. Mão cheia ou não? Uhum. Deve se parte, ó. Tá vendo? Tem uma colher lá? Aquela coisinha aqui no negócio. Né? Bom, né, Thay? Sai bem inteirinho. A colher só inteira. É. Olha aqui a fogueira, pessoal. Ficou boa não, né? Esse é com a tampa dessa aqui, ó. E testar. Melhor que angu. Meu cangu, Thay? É bem gostoso. Era pra nem quente ainda. Quentinho, né? Com aquilo mesmo, né? Mas, não tá. Prova aí, mãe. Agora tá uma delícia, viu? Delícia, pai, aí? No final, agora também tá testada. E aí, mãe, gostou? Tá uma delícia. Eu conheci a mãe agora. Canjiquinha sendo noite de São Pedro é bom demais, né? É bom. Vai parecer a avó, né, mãe? Agora? Vou levar pra mãe agora, né? Rebater com aquelas linguiçazinhas ali, né? É. É, tem uma mensagem no grupo, tá? Pra Rani Rio, se vocês querem. Bora lá. Não, nem vai. Você manda mensagem pra eles. Manda mensagem perguntando se vocês querem canjica, né? Canjica, tem carne assando, tem tudo aqui. É. Vai mandar mensagem pra eles, perguntar se eles querem vir ou se querem pra gente levar pra eles, né? Porque eles estão gravando vídeo lá na fogueira também Estão, hoje. né? Estão gravando vídeo lá. Eu não tenho um que vir pra cá, não, também. Então aqui, pessoal, já tem aqui, né, vai? Olha, aqui nosso churrasquinho tá completo aqui, Vitor. Aqui. É. Galinha, peito de galinha, né? Boi. Aquele bicho, como é que chama? Linguiça toscana, né? Uhum. E aqui é a carninha de porco aqui. É. Né? Nossa grelhazinha tem que estar lacrada assim, né? É. Tudo diferentezinho aqui, ó. É só aquela carne de galinha lá foi. Joguei do fogo. Eu vou mais carvão. Então, vamos tapar a brasa. Dá uma filmadinha aí que eu vou balançar a fogueira. Quer a filmadinha? Eita, coisa bonita. Uhum. É, mãe. Já provamos da canjica, né, mãe? Se Deus quiser. Já, gente, já tô cheia aqui de canjica. É. É ver pra mãe, Uhum. pra mãe e meu irmão lá. Sim. E nós já comemos tudo, ainda tem ali canjica. Ah, tem ali ainda, né, mãe? Se a gente chegar, É, estamos esperando responder pra vocês querem também. É isso mesmo, pessoal. Daqui a pouco nós estamos experimentando a carnezinha, né? É, daqui a pouco a gente pode um pouquinho, pessoal. A carnezinha. Pois é. Sim, sempre chovendo, pessoal. Um pouquinho, mas tá. tá, Né, mãe? um pouquinho mais tarde. Ó, sereninho chovendo. Mas aí, depois eu vou ficar a tábua da carne. Depois botar a carnezinha. Pronto, pessoal. Estamos continuando aqui, né, mãe? Eu tô comendo carne. Você tá provando aqui da carne, né, mãe? Já foi um pouquinho, Esse né? pedacinho aqui, mas tá provando ali, pessoal. E tem mais ali assando. Assim, né? Tá já sendo ali, ó. Tá aqui, a linguiça tá quase pronta, né lá?
Já tá ficando assim, ó. Uhum. Já tá ficando aí, ó. Isso mesmo, pessoal. Quase pronta já. Quase pronto. A fogueira tá se desmanchando aqui, ó. Tá. Peguei um estiadinho, foi? Deu. Cheirinho agora boa aqui, viu? Ó, pessoal, a fogueira daquela minha avó. Tá ali. A boi tá boa, não fica dura. Mole, né? Aí, pessoal. Quem Quentinha. quiser, só ir provando, né? Agora. Contar tudo, porque esse frio acabou pra esquentar, né? É verdade. Isso aqui é toscana. Tá vendo? Toscana. Uhum. O Errando disse que talvez depois vinha fazer, só. Foi, talvez viesse. Era. Ah, disso foi? Foi. Estão lá gravando um vídeo na fogueira deles lá. Olha. Prova aí mesmo pra cima agora. Não tá? Eu quero não, só comer carne. Não? Carne de mãe. Gosto de carne de boi. Desfiar o pego. Desfiar. Ué, Mais uma aí. Essa aí é. um pouco. Ah, é pouco essa, né? Pois é, pessoal. Boa, mãe? Aprovada? Delícia, dá. É, mãe. Pois é. O é de galinha também. Quer de galinha? Eu já sou uma galinha. Aquele de galinha. Tá vendo essa bisteca já? Não peça não, que ela cai na brava. Ela fica fina. Tem que colocar ela assim, ó, virada pra cá, não deu. Sim. Não é virada assim, só Aí não vai. você quer demais. Não, você tem que trabalhar. Fogueira bem quentinha, pessoal. Fica aqui. Mas bem quentinho, Vitor, aqui Bem você, né? quentinho. Bom demais, né, mãe? De andar por aqui. Tá um pouco frio, né? Sim? Oi. Cheguei é bom não ficar por aqui, ó. Bem quentinho, né? É. Esse aqui frio aqui? Aí sente não, né, mãe? Tem que ser não. Pois é. Na beira da fogueira, né? Beirinha aqui, pessoal. A Tata tá ali, ó. Comendo carne e com uma coquinha, né? Tomando coca, comendo carne. É, Eu pessoal. pensei que não estia, agora estiou, viu? Estiou, ó. Ficou bacana, não foi agora? Ficou bom. É, isso mesmo. Ficou bom mesmo, pessoal. Tá um calor agora. Deu calor? Oxe, eu tô com Tô aí frio, na que beira não da calor. churrasqueira aqui. Morrendo aqui de calor agora. Olha aí, agora a mãe tava cortando a carne de Agora galinha virou aqui. churrasqueira agora. Mãe virou churrasqueira agora, não foi? Cortando nós comendo aqui, sabe? É. É, olha. Só dá boa, né, Maia? Quem quiser, gente, carne aqui, olha. Já tô muito cheia. Fui comer muita canjica, né? Foi. Aí enchi a barriga. Verdade, ó. Carninha boa aqui, né, mãe? Muita fartura, né? É verdade, né? Pois é, pessoal. Não tem mais passado naquela vazia aqui, né? Tem. Muito bacana aqui, ó. Aí, pessoal, então é isso aí. Então a gente vai ficar desse jeito, né, pai? Agora? Pronto, Vitor, vamos É. terminar agora. É? viu, né? Vamos encerrar o vídeo aqui, não vai ficar comprido demais, né? É, Daqui a pouco nós continuamos um pouco mais, daqui a pouco nós vamos dormir e pronto, né? é isso aí. O vídeo agora noite de São Pedro, Sim, né? Só o próximo ano que vem aí, se Deus quiser agora, é isso né? mesmo, né, pai? É, tchau pra vocês, um abraço bem forte pra vocês. Isso aí, gente. Tchau, beijo. Tchau, pessoal. Bom São João, né? Pra todos.